Olá, meus queridos. Ah, vai embora, criatura insuportável. Nunca deixo meus convidados esperando. Não aceitaria seu convite. Ah, a mão de Noxus em pessoa. Saia do meu caminho, criatura. Você gosta de vê-los sangrando? Por que você é sempre esquisito, cara? Ah, dor. Muito sangue pra você? Meu coração e espada são por Demacia! Devia ter largado a espada, garoto. Você não vai machucar mais ninguém! Você sempre faz essas promessas vazias? Veio a negócios ou a lazer? Logo você vai ver. Nunca deixo meus convidados esperando. Já eu espero sua morte há séculos. Quem vai ser a janta? Quer sangue? Vou derramar o seu. Deixe a luz te guiar. Pode vir, Lux. Dê o seu melhor. Me vesti para a ocasião de vermelho. Vladimir, ainda lembro do que você fez. Sangue, pedra, lembro de você. Olá, meus queridos. Você fez isso comigo? Quem vai ser a janta? Você mesmo, meu amigo mal passado. Não preciso das almas deles. E eu não preciso do sangue deles. Olá, meus queridos. Olá, Gion. Me vesti para a ocasião de vermelho. Esse sobretudo saiu de moda há séculos. Não tema o caminho obscuro. Sangue das trevas. E esplêndido. Eu sou a lâmina na escuridão. As sombras não são só suas, Zed. Saia do meu caminho, pássaro. Sua maldade não vai corromper minha terra. Está me vendo, Anivia. Está vendo meu poder. Você é uma praga para essa terra, Vladimir. Só isso.